7 minutos. Sidney's catching his beats. Nunca tive habilidades o suficiente. Sem genjutsu ou ninjutsu, não era um ninja. Por isso eu era humilhado quando era criança. Eu provei que posso acabar com quem desmerecia. Até quem era do meu time não acreditava. Desde dizia que meu esforço não valia nada. Mas eu nunca parei pra ouvir quem me criticava. Porque quanto mais eles falavam, mais eu treinava. Pode crer! Mantenho minha cabeça erguida, perdendo ou ganhando. Eu era o único que acreditava no meu sonho. Na prova Chunin contra Gaara, tava me esforçando. Mas todos viram que eu não conseguia acertar um soco. Então juntei minha força e chutei de novo. Apanhei, fui contra e tentei o dobro. Desviei da areia e fiquei no topo. Kai Sensei falou pra eu tirar os pesos do corpo. Fiquei mais rápido, ninguém me viu. Impossível de ver, impossível de tocar. Mas quanto mais eu bati, ele se defendia. Não importa, nunca vou parar. Nego a Lotus, me mara com toda minha força. Vou conseguir te derrotar. Mesmo que eu morra tentando vencer, não sou ninja, pro mundo tenho que provar. Sempre vou manter a minha fé, com a força da motivação. Mesmo quando quebrar meus pés, mesmo quando quebrar minhas mãos. Mesmo quando eu estiver no chão, mesmo caído eu vou me levantar. Kai vai se orgulhar, pra eu parar de lutar, cê vai ter que me matar. Quanto mais eu tentar, eu sei que vou conseguir. Eu nunca vou falhar, o meu nome não é Rock Lee. E hoje eu vou provar que um fracassado pode se tornar ninja lendário. Somente com Zenjutsu eu serei o maior ninja desse mundo. 50% de chance de sobreviver. Kai, além de ser meu professor, é meu amigo. Sabia que eu podia morrer. Falou, vou cuidar de você. Se você falecer, a vida não vale nada. Então morro contigo. Eu sempre estive preparado pro pior. Continuarei no meu caminho sem desviar. Não preciso de dom natural pra ser o melhor. Com esforço físico, um gênio eu posso me tornar. Já sofri, eu já resisti. Eu já venci, mas eu já perdi. Com Kai tem energia, eu aprendi que amanhã tenho que ser mais forte que hoje. Se eu fizer 1000 flexões, eu vou ter que dar 2000 saltos. Se eu der 2000 saltos, 3000 vezes vou bater. Vou lutar por todos que eu já perdi. Vou lutar por todos que eu tenho medo de perder. Quanto mais eu tentar, eu sei que vou conseguir. Eu nunca vou falhar. O meu nome não é Rock Lee. E hoje eu vou provar que um fracassado pode se tornar ninja lendário. Somente com Zenjutsu eu serei o maior ninja desse mundo. Se eu errar eu vou fazer 500 abdominais. Porque se eu me esforçar e acreditar em mim mesmo, até o inimigo